Miguel Henrique, Daí. ora, o senhor é responsável aqui pela igreja em questão de toda a manutenção e, por sinal, fomos 20 anos colegas e, se mais uma vez, isto vai vincular aqui mais a nossa entrevista. É usual todos os anos fazerem aqui a Feira de Natal? Sim, desde que a igreja foi construída, é usual fazer aqui sempre madeira de Natal. Portanto, o nosso presidente da Junta, Afonso Costa, de Álvaro Barbatejo, da nossa Junta de Freguesia, pediu-me para estar aqui e eu aqui estou para fazer e com muito agrado. Ele não pode estar presente, mas acho que isto é um símbolo em que não se está a deixar acabar. Sim, quanto a mim não. Só pode haver pessoas que não gostem disto e que tentem acabar com esta tradição, que eu gostava que não acabasse. Portanto, foi implantada por mim aqui e gostava que isto continuasse. Portanto, esta feira simboliza muita coisa. Sim, sim. Simboliza a madeira do Natal. E em muitas terras deste nosso país é feito. Mas eu acho graça que aqui em Alverca tem mantido sempre essa tradição. Desde que a igreja foi construída aqui e que eu estou aqui, mantenho isso. Portanto, sempre que posso. E a madeira é oferecida, não é? Portanto, a própria junta de freguesia que oferece a madeira para a gente aqui queimar. Portanto, quando era em cima a igreja velha, não faziam? Não. Foi só desde que foi construída esta igreja que eu comecei a estar à frente disto aqui, isto tem sido construído. Isto tem grande adência, portanto, tem pessoas. Eu vejo aqui, as pessoas estão aqui presentes. Sim. Portanto, isto está quantos dias aqui aceso? Desde que eu tenha madeira, se eu tiver madeira suficiente, é desde o dia 24 de dezembro ao dia 6 de janeiro. Sim senhora. E tem esta proteção bem feita, que é para ninguém não haja crianças a aproximarem-se do fogo e queimarem-se. Portanto, entre hoje e estes dias, como disse, há muitas aldeias que vão buscar uma madeira maior. Portanto, há sempre aquela simbologia. Isto representa o aquecimento do Menino Jesus, portanto, em questão de... O calor, ou seja, o calor maternal do Natal, da família. Sim, senhora. Aquele grupo da família que se junta normalmente à volta da lareira quando é nesta época natalícia. Além dos seus padres não serem portugueses, não é assim? Tem a tradição na mesma. Será que em Espanha também fazem a mesma coisa? Ou em Itália? Não sabe? Não sei, mas de qualquer maneira aqui eles estão de acordo que eu faça isto. Bom, olha, Miguel Henrique, eu como responsável portanto, jornalista Adriano Pires de Dornelas do Zé, da Serra, também faz a minha terra em Dornelas, faz uma grande fogueira. Portanto, todas aquelas terras anexas. Sim, sim. Eu queria aqui agradecer esta entrevista que foi feita, responsável pela Voz Rebatejana e pela Revista Vida Solidária. Desejo-lhe um bom Natal. Obrigado, e um feliz ano novo. Para todos. E também para a pessoa que está a filmar, que fez a gentileza em questão de isso. Portanto, e é com muito gosto que eu faço isto. Pronto. Muito gosto e prazer. Muito obrigado. Pronto. Muito obrigado. Tudo bem.